Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Glaucinei. Aqui ao meu lado está a Mariana. Nós somos servidores do CEFOR e vamos dar início agora ao sorteio da vaga 004 do edital 47/2018, que é do curso Técnico Subsequente Multimeios Didáticos, na modalidade à distância. Para essa vaga, foram ofertadas 3 vagas e tivemos 17 inscritos que vão participar do sorteio. Então, conforme o item 7.3, na hipótese de haver número de inscritos superior ao número de vagas, o preenchimento das mesmas se dará mediante sorteio eletrônico. Então, vamos iniciar agora o sorteio do código 004. Foram 17 inscritos para 3 vagas. Então, essa é a lista dos classificados e abaixo a lista de suplentes. No final da página foi gerada uma semente que pode ser utilizada para fim de auditoria. Então, às 14h30, damos por encerrado o sorteio.